Amigo, tudo joinha, tô aqui no Pesqueiro Pida, aqui em Voti, aqui. Show de bola. Hoje eu quero mandar uns abraços que eu tô devendo pros amigos, então eu vou tentar pegar uma trairinha, uma tilápia, e depois na isca artificial, mais tardezinha. Mas já me encontrei com os amigos aqui, ó. Show de bola. Como é que é o nome do Charles? Douglas. Douglas e o... Paulinho. Paulinho. E o... Júnior. E o Júnior. Júnior. Aí? Tá bom? Já tá com o peixinho. E aqui, ó, o seu Paulinho aqui, já com uma tilápia aqui, ó. Já educando o bichinho. Show de bola aí, ó. E são tudo inscritos no canal, né? Exato, Charles, é. Pessoal, vou acompanhando aí. Quem não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho para receber as notificações. E vou acompanhando o gauchinho, que hoje é pesca no pesqueiro aqui, Prida. Mas vai ter pesca a raiz bastante esse ano aí. Acompanha aí. Muito obrigado por estar acompanhando. Show. Aqui, amigos, ó, o amigo Douglas e o irmão dele estavam conversando comigo aqui e a vara foi embora. Só vim estrovar eles aqui, ó. Eles vão tentar resgatar com a bolinete aqui. Aí, velho. Tá vindo, Charles? E a traíra? E a traíra? É? Olha lá, Charles. Meu Deus. Aí, Charles, os dois irmãos tentando salvar. Escapou o peixe. Escapou o peixe? Escapou. É, mas salvaram a vara ali. Tava pra lambaria. Tava pra traíra, Charles? Tava pra traíra. Ó, show, resgataram ali, mas eu só vim estrovar vocês, né, Charles? Show, né? Aqui, amigos, o Cizinho comentou no canal lá como é que eu trazia as coisas pra pescaria, que nem aqui no... tô aqui no Pesqueiro Prida, aqui é pouca coisa que eu trago. Esse cano eu fiz hoje de manhã, ó, show de bola, ó. Eu aumentei um pouco ele, botei uma tampa aqui, a mochila, essa cadeirinha aqui a minha esposa deu, ó. Eu trago o tripé ali pra filmar, aí, ó, é assim o gauchinho, isso que veio pouca coisa hoje, show. Eu tô aqui tentando pegar uma tilápia, armei pra atrair ali. Tentar pegar uma tilápia aqui. Nesse telescópio aqui. Vou ter que... Pessoal, ui! Ui, aqui um bicho quebrado. Pessoal, primeiro peixinho da tarde do gauchinho. Show, ó. Oferecer pra todos vocês, eu tô acompanhando aí. Ui, que o bicho é bravo. Calma, calma. Vou soltar ela logo. Ui, que o bicho é bravo. A massa do gringo. Vou soltar ela já, pessoal, ó. Acompanha aí. Ui, foi, vara. Show. Ó, pessoal, ó. Esse corre o bicho agora aí. Olha lá, pessoal. Vem, vem. Vai correr. Opa. Tem uma na traíra aqui, pessoal, ó. Pessoal do céu, bateu na traíra aqui. E a tilápia tá levando embora ali, tá querendo. Olha que o bicho é bravo lá, pessoal. Vamos ver se não escapa. Que o bicho é bravo. Olha lá. E a tilápia ali escapou, pessoal. Show de bola. Olha aqui, ó. A traíra, ó. Show, né? Olha que o bicho é bravo. Aqui, pessoal, ó, botei um lambarizinho nessa esquina, nesse jeito aqui, ó, de pegar dourado, que daí bota a salsicha, mas daí eu botei um lambarizinho no ponto do anzol aqui, ó. Show, oferecer pra todos os amigos do canal aí, ó, show. E ó, bocão do bicho, show, e aqui o bicho é bravo. Show, pessoal. Pessoal, vou soltar a trairinha ali. E guria, vai embora, guria. Foi embora, show de bola aí, ó. Pessoal, peguei aquela traíra bonita. Agora eu vou tentar amarrar a tilápia e tá armado pra traíra aqui, ó. Vê se bate mais uma traíra bruta aqui ou uma tilápia aqui pra se inverter. Olha lá, pessoal, ó. A tilapinha lá, ó. Ui,
Ui, que essa aqui não é brincadeira, Charles. Show, né? Olha que essa telescópio aqui, ó. Essa briga, faz brigar mesmo, o bicho é bravo aí, pessoal, ó. Essa aqui é bonita, ó. Ui, o bicho é bravo. Eu vou ajeitar aqui, pessoal, pra... Um peixinho oferecer para uns amigos aí. Aproveitar e mandar um salve. Os abraços que eu tô devendo, né? Ui, aqui o bicho é bravo, já bateu, ó. Fazer cantar essa telescópio aqui, ó. Vai de novo, guria. Vai de novo. Vai, vai que eu deixo. Vai, vai. Ui, que o bicho é bravo aí, ó. Pô, aqui tem tilápia que nem lambari no Rio Caí lá, ó. Show de bola. Pessoal, eu vou ver aqui, ó. Vou mandar um abraço aqui. Eu quero ver no telefone que eu botei aqui. Ui. Pessoal, oferecer essa tilápia aqui pro meu amigo Luiz Felipe de Ibirubá, Rio Grande do Sul. Muito obrigado por estar acompanhando aí. Show de bola. Já vai ter mais abraço daqui a pouco aí, pessoal. Show. Acompanha aí. Eu já vou soltar o bichinho lá. Foi embora. Show. Pessoal, tá aqui. Atrair. Não correu ainda. Uia. Pessoal, acho que agora vai vir uma. Tamanho do bicho, pessoal. Olha aqui. Tamanho da traíra. Calma, guria. Calma para não se judiar, guria. Calma, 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 calma. Calma. Lambarizinho do gauchinho. Pessoal, olha aqui. Linda essa trairinha, né? Pessoal, vou soltar a trairinha lá. Olha lá, guria, ó. Vai. Olha que o bicho é bravo aí, ó. Mais uma, pessoal, ó. Não é grande, mas olha. É brigo, bicho. E, pessoal, ó, mais uma tilapinha. Dá pra gente se interter, né? Olha que esse bicho é bravo aqui, ó. E, pessoal, vou soltar ela já. Tem um ferrão nas costas aqui, ó. Pegar na mão já era, olha. Foi embora, bicho. Show. Pesqueiro frio em Voti, ó. E vai vir. E foi. E foi. O guri. Deixa eu ver. Ele vem aqui comigo, guri. Vamos sair da água para te mostrar. Antes que escapou, a outra escapou. Aí, pessoal, ó. Não é grande, mas ó, olha. Aí, para, guri. A emoção de pegar um peixinho assim, ó. Show de bola. Ó, show de bola a tilápia. O meu amigo pegou a trairinha na mostra aí, Charles. Ó. Ó. Show? Vai largar ali agora para nós pegar um dia na artificial, na isca com a isca com lambari ou outro tipo, vai para se interter aqui. Show de bola. Pessoal, quero oferecer essa tilapinha aqui pro Henrique lá do Salto do Jacuí. Eu já morei nessa cidade, na cidade aí do Salto do Jacuí, onde tem a barragem lá. Maia Fio, acho que é a barragem lá. E morei lá quando eu tinha uns 8, 9 anos de idade. E o Henrique lá acompanha eu no canal e oferecer para todo o pessoal. Sérgio Renato ali de Estância Velha, da minha cidade, a cidade onde eu moro ali.
E para a irmã Fofa, pediu um alô lá, e o cunhado Fernando. Tá dado o alô aí, muito obrigado, tá acompanhando meus vizinhos aí, show de bola. O amigo tem um canal JF Pescador, show de bola, obrigado, tá acompanhando. Pediu um alô lá também, tá dado aí, ó, tá, amigo. Também mandar um abraço pro meu amigo Wagner da Silveira, de Caxias do Sul, e todo o pessoal de Caxias do Sul, que eu sei que tem bastante da serra lá que acompanha as aventuras do gauchim, pegando os lambari, alguns peixinhos aí nos pesqueiros. Show de bola, muito obrigado, tá acompanhando. Os amigos ali de Canoas, ali o Leandro e a Ângela, no bairro Guajuviras, show. E todo o pessoal da Grande Porto Alegre, um grande abraço aí. O pessoal do Arroio do Tigre também, o Gustavo, o menininho lá, que encontrei lá em Sobradinho, nos meus pais lá. E o irmão Welles, show de bola, família Corte, show de bola. Mandar um alô especial pro meu amigo Gervásio Leal, que é da minha terra natal lá em Sobradinho e mora aqui em Novo Hamburgo. Que melhores para você aí, que você se acidentou de moto, eu sei, se falemos já, eu não consegui ir lá ainda te visitar, mas ó, melhoras aí, que dê tudo certo e se recupere bem para passar essa aventura também, tá? Fica com Deus aí, se cuida aí, logo vou dar uma passeada aí, tá? Te visitar, show! Um abraço também pro meu amigo Marcos Antônio Conrad, de Teotônia, Rio Grande do Sul, show de bola, obrigado, tá acompanhando lá também, show! Toda a família aí, um abraço. Ó, aproveitar e mandar um abraço especial para minha mãe, que tá de aniversário. Feliz aniversário, mãe, ó. Show, ó. E o pai também, um abraço lá. E todo o pessoal de Sobradinho, da família toda lá. Então, e aqui em Estância também tem, ó, os familiares aqui. E todos estão acompanhando aí, um abraço aí do gauchinho, com toda a querência do Rio Grande do Sul, do Brasil e de algum lugar do mundo aí, estão acompanhando. Muito obrigado, tá acompanhando aí. O canal é simplesinho assim, eu faço o melhor possível para transmitir a essência da pescaria aqui, o que está acontecendo aqui, a realidade mesmo. Pegou o peixe, eu peguei, se não peguei, paciência, é aventura, né? É aventura, tem que fazer aventura e curtir a natureza. Então, muito obrigado a todos aí que estão acompanhando.